Seja bem-vindo, ex-prefeito Carlos Antônio. Como é que o senhor vê essas demissões dos servidores da saúde que foram dispensados pela gestão do prefeito Zé Alemir sem pagamento? Aquele abraço. A falta de compromisso dessa gestão, acima de tudo, com os funcionários e com os funcionários públicos, como também, como nós já inclusive já temos anunciado, que uma grande totalidade das pessoas eram apenas cargos eleitorais. E essas pessoas foram, na sua totalidade, contratadas para exatamente fazer a campanha do prefeito, que lamentavelmente, de forma muito cruel, demite os seus correligionários, uma prova inequívoca da falta de compromisso com funcionários do povo da cidade de Cajazeiras. O prefeito não é de Cajazeiras, não é um cajazeirense. Uma pessoa que mora a 500 quilômetros da cidade de Cajazeiras, pouco está se importando com a nossa cidade, pouco está se importando com o sofrimento dessas famílias aí da cidade de Cajazeiras. Então é só lamentar e que essas pessoas possam recorrer ao Ministério Público, pelo menos para garantir os seus direitos, porque tem sido, nos últimos anos, uma forma muito corriqueira o atraso do funcionalismo público. E agora vem finalmente a demissão de uma quantidade enorme de pessoas, principalmente da saúde, né? Isso aí só vem provar aquilo que eu venho dito. Ou na sua grande totalidade eram cargos eleitorais, né, que estavam contratados exatamente para servir no processo da reeleição do atual prefeito da cidade de Cajazeiras, ou então isso aí vai se transformar num caos na saúde da nossa cidade. Ex-prefeito Carlos Antônio, que está no Rio de Janeiro, primeiro agradecer sua participação abrindo espaço na agenda. De forma rápida aqui, uma outra questão, Carlos Antônio, não vai haver São João em Cajazeiras, a cidade vai ficar mais uma vez órfão, vai ficar sem festa, já que a gente tinha uma tradição de ter festas juninas aqui, o chamegão. E atrás da cidade, lamentável, a cidade do ex, o Atlético em Cajazeiras já não existe, o chamegão já não existe, a nossa tradição, o nosso carnaval, que era o maior e melhor carnaval da Paraíba, virou um carnaval pífio, um carnaval sem nenhuma atração, um carnaval que não gera emprego, que não mobiliza a cidade, que não levanta a autoestima dos cajazeirenses. Então, essa tem sido uma gestão que atrasa a cidade de Cajazeiras, uma gestão que não apresenta uma expectativa futura de melhorar a autoestima da nossa cidade, de gerar emprego, de se tornar uma cidade atrativa. Lamentavelmente, a escolha que o povo de Cajazeiras fez foi uma escolha equivocada, uma escolha muito ruim para o futuro da nossa cidade.